Ei, que tal essa casa? Não, é muito pequena para uma família de 5 pessoas. Tudo bem, vamos continuar procurando. Ah, que tal essa aqui? Você não acha que é meio grande demais para nós? Tudo bem, tudo bem. Espero que mamãe e papai escolham uma casa legal. É, e se eles comprarem uma sem teto? Ou sem banheiros? Sem telhado? Sem banheiros? Ah, vocês são bobos. Parem de se preocupar e comecem a brincar. Uhul! É, acho que você tem razão. Os irmãos mais velhos sempre têm razão. Ah, e essa aqui, hein? É perfeita. Ah, e tem até uma foto da nossa família na caixa. Vamos comprar! Uhul! Mais rápido, mais rápido! Ei, Martin, pode me puxar depois? Claro, mas então vocês terão que me puxar. Ei, olha, a mamãe e o papai voltaram. Crianças, voltamos! Encontramos uma casa bem legal. Ela tem telhado e banheiros. É claro que sim. Martin, o que você falou para suas irmãs? Não fui eu, papai, eu juro. O que vocês acham de darmos uma olhada? Yupi! Eba, vamos! Bem, pessoal, o que acham? É incrível! Parece legal! Bem, então vamos lá! É a brinquedoteca da Jenny. Parece que nossa família duplo quer se mudar para essa casa super fofa. Existem uma, duas ou três maneiras diferentes de construí-la. Assim, não podemos deixar de perguntar qual é a forma que eles preferem. Agora, vamos abrir e ver o que tem dentro. Muito bem! Vamos nos preparar para uma bagunça! Agora sim! Agora vamos ver qual estilo de casa nossa família duplo vai preferir. Aqui está o primeiro estilo. Muito boa! Ok, e o segundo estilo? Uau, é muito legal! Sim, e é bem alta! Muito bem, então vamos dar uma olhada no terceiro estilo. É perfeita! É, essa é a melhor! Muito bem, então essa é a casa que vamos construir. Entenderam, pessoal? Vamos construir a casa assim. Agora, antes de mais nada, precisamos tirar todas as peças dos saquinhos. Uau, que trabalhoso! Mas agora podemos começar a construir. Vamos começar fazendo o piso inferior. Este cômodo aqui será o banheiro. Vamos deixar essa peça para fora e isso nos permitirá prendê-la nesta peça que será a cozinha. Aí colocaremos os espelhos. E essa peça será a pia. Agora vamos construir nossas paredes um pouco mais altas. Esta escova ajudará a manter o banheiro limpo e brilhante. E o que é um banheiro sem uma privada, não é? Esta aqui está sem tampa, então vamos colocá-la. Lembrem sempre de abaixar a tampa, depois de usar o banheiro, claro. É só uma questão de boas maneiras. Agora esse banheiro precisa de uma janela. Aqui está! Esta linda peça aqui tem as escovas de dente e o sabonete. Vamos adicionar mais algumas peças para fazer a parede e depois podemos colocar o chuveiro. Esse será o toque final do nosso banheiro. Eba, vamos ter um banheiro! Vocês tinham alguma dúvida? Um pouquinho, sim. Muito bem, vamos trabalhar na parte externa da nossa casa. Ah, essa janela pode ser aberta e fechada para deixar o ar fresco entrar, o que é ótimo de se fazer de vez em quando, não é? Para termos onde guardar as coisas na nossa cozinha, vamos adicionar alguns armários. E dentro de cada um deles, colocaremos uma gaveta. Uma para este e uma para aquele. Este bloco de madeira será nossa bancada. Esta peça circular será colocada sobre a janela para fazer um lugar para plantar flores. Aqui está a varanda da frente. E para conectá-la com a casa, usaremos a porta da frente. Esta é a terceira casa da rua, portanto, em nosso endereço, o número é 3. Este semicírculo ou meio círculo dará um espaço a mais à cozinha. Aqui está a pia da cozinha. Então, podemos montar esta batedeira para usarem quando estiverem preparando algo delicioso. Agora só precisa de uma bacia para isso. Ah, pronto, está completa. Podemos colocá-la no balcão ao lado da pia. Por fim, adicionaremos esta janela. Então, podemos decorar o primeiro andar com alguns itens.
um pano de prato para a gaveta, uma toalha de banho para o banheiro e alguns alimentos para a cozinha. Aqui estão alguns vegetais, alguns potes de comida e doces em um prato. Para o segundo andar, temos o quadrado e o retângulo. Depois de colocá-los no lugar, podemos aumentar as paredes. Muito bem, vamos começar a erguê-las. Uau, estamos indo bem! Agora vamos colocar duas janelas no segundo andar. Estes dois blocos nos ajudarão a fazer um baú de brinquedos para as crianças. E para a tampa, usaremos esta peça de madeira. Esta peça aqui é muito legal! Quando você pressiona o botão, ela se ilumina com cores diferentes. Este será o quarto das crianças, portanto precisaremos de três camas, uma para cada uma delas. Aqui tem uma, duas e três. Duas das camas serão estes lindos cobertores de nuvens. E a outra terá um tema espacial. Com esta janela aqui, perto das camas, as crianças terão uma bela vista do lado de fora. Na nossa peça iluminada, colocaremos essa estrela para fazer uma luminária. Só mais algumas peças e nosso segundo andar estará completo. Pronto! Agora podemos posicionar esta escada para que eles tenham como chegar ao último andar. Prenderemos a escada com esta peça retangular aqui. Agora podemos colocar o piso do nosso terceiro andar. Na parte externa, começaremos a trabalhar no telhado. Seu telhado terá painéis solares para que eles obtenham energia do sol. E essa energia pode ser usada para alimentar eletrônicos, como geladeiras, TVs, computadores e muito mais. Agora estamos deixando um espaço aqui no meio para colocar outra janela no último andar. Incrível! Tá ficando muito bom! Então, só precisamos adicionar mais alguns blocos para começar a colocar o telhado deste lado. É muito importante que os painéis solares fiquem voltados para o sol. Por isso, estamos posicionando apenas em um lado. O outro lado do telhado terá apenas telhas comuns. Vamos começar a decorar o quarto dos adultos. Essa obra de arte das crianças é uma das favoritas deles, então vamos pendurar na parede. Mais alguns blocos e o telhado também estará pronto. Perfeito! Agora vamos dar uma cama para os adultos. Estes dois blocos serão a estrutura da cama e estes lindos blocos roxos serão o colchão. Acrescentaremos um bloco em cada lado para ser a mesinha de cabeceira. E uma gaveta em cada uma delas será para guardar coisas dentro. Olha, cuidar das horas é muito importante, não é? Muito importante para os adultos. Por isso, colocaremos um despertador aqui. E, por fim, um cobertor florido para mantê-los quentinhos à noite. Na parte externa da casa, usaremos as janelas para plantar flores. E vamos plantar essa linda trepadeira no topo. E, finalmente, um toldo sobre a porta da frente. Tenho certeza de que as crianças vão adorar este escorregador para brincar. E, como eles têm um carro elétrico, faremos uma estação de recarga. Muito bem, agora a casa está pronta para mostrar aos duplos. Eles estão chegando agora. Uau, vejam a nossa casa, é linda. Muito bem, estamos aqui. Que tal vocês darem uma olhada na casa enquanto eu coloco o carro para carregar? Ok. Vamos entrar. A cozinha é incrível, vamos lá. Ei, vamos escolher nossas camas! Sim, é uma boa ideia! Ei, pessoal, esperem por mim! Não se preocupe, Zoe! Não vamos escolher sem você! Vou ficar com essa aqui perto da parede. E eu fico com a do seu lado. Fantástico! Então eu fico com a do cobertor espacial. Nossa, é muito bom que a nossa nova casa tenha uma estação de recarga. Com certeza. E eu tenho uma ideia que vai deixá-la muito linda. Parece ótimo, querida. Ei, o que será que as crianças estão fazendo? Yupi! Uhul! Epa! Crianças, venham nos ajudar. Ai, cara, acho que é melhor a gente ajudar, viu? Estamos indo. Isso vai ficar muito bonito quando eu terminar. Uau, um jardim. Que ideia legal, mamãe. Sim, vai ficar muito legal. Ok, ok. Chega de enrolação. Vamos levar essas coisas pra dentro.
Ai, muito bem. Que tal vocês pegarem o resto das coisas para o quarto, hein? Aí eu vou pegar as outras peças para a mesa. Ok, papai. Vou pegar meu ursinho de pelúcia para colocar no baú de brinquedos. E eu vou pegar meu livro favorito. Ei, pessoal, querem que eu toque violão? Claro, Martin. Sempre gostamos de ouvir suas músicas. Ok, aqui vai. Uau, é ótima, Martin. Ei, o que foi isso? Vocês estão dando comida da mesa pro Fido e o Oreo? Não fomos nós, papai. Eles devem ter derrubado do balcão. Chega dessa comida, pessoal. Isso não é saudável para vocês. Como podemos ajudar, papai? Ah, posicionem as pernas embaixo da mesa enquanto levantar o tampo dela, tá bom? Isso, desse jeito. Aí, isso. Obrigado pela ajuda. Uhum. Ei, crianças, venham ver o jardim que temos agora. Nossa, mamãe, você é demais. Sim, ficou incrível. Oh, obrigada, crianças. Tem alguma coisa que a gente possa fazer para ajudar? Na verdade, as flores na frente da casa estão meio secas. Vocês podem dar água. Ok, mamãe, eu dou. Não deixa de molhar também os que estão lá em cima. Ok. Eba, elas floresceram! Muito bem, Lisa. Agora guarde a mangueira e vocês podem brincar enquanto o papai faz o jantar. Ok, mamãe. Quero brincar no escorregador. Eu vou pegar a minha scooter no carro. Posso ir depois de você? Claro! Yupi! Ok, é a minha vez. Yaha! Ei, pessoal, vejam só! Estou praticando. Ok, está na hora do jantar. Ok, crianças, vocês ouviram o papai. É hora de entrar. Nossa, pai, que espaguete delicioso! Ah, obrigado, filho. Então, o que vocês acharam da nova casa? Adoramos! É perfeita! Ah, eu fico bem feliz. Muito bem, crianças, está ficando tarde, então pra cama. Estão todos acomodados e confortáveis? Sim, mamãe, estamos. Ok, apagando as luzes. Mãe, estou com medo de ficar no escuro na casa nova. Ah, eu tenho a solução. Aqui está. Viva! Uma luminária! Obrigada, mamãe! Acho que essa casa é perfeita para nossa família. Eu também acho. Agora vamos dormir um pouco. Foi um dia bem longo. Amor? Sim, meu bem. Me lembra de comprar uma luminária para o nosso quarto também. Está bem, eu lembro.